Atenção, Presidente Prudente e região. Olá, Deus te abençoe. Você que é de Prudente e região, eu quero convidar a estar comigo nesta sexta-feira. Eu vou estar em Prudente, na Avenida Brasil 999, às 19h30. E eu creio que nós vamos viver milagres. Pega sua família e venha. Deus vai te abençoar.